Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim aqui para trazer um vídeo, compartilhar com vocês umas comprinhas que eu fiz, tá? Agora de manhã, hoje é domingo. E deixa eu virar assim o celular. Hoje é domingo, eu fiz agora de manhã. Hoje é dia 25 de julho e eu vou compartilhar com vocês. São algumas coisinhas só para repor a semana. Tá? Repor esses dias agora, essa semana que vai iniciar. E algumas coisinhas que estavam na promoção também, que não vai acabar em uma semana, mas que estava na promoção, tá? Então eu fiz a compra no supermercado Rede Bom Lugar, que é uma rede de supermercados que tem aqui em Sorocaba. E eu gosto bastante. Não sei se tem fora de Sorocaba, eu acho que não. Então, eu vou começar a mostrar para vocês. Hoje eu vou fazer a festinha do Thiago, que ele fez 7 anos, dia 20 agora. E hoje a gente vai cantar parabéns para ele, o segundo parabéns. E aí eu vou montar uma mesinha, arrumar uma mesinha. E acho que eu vou também gravar para depois postar aqui para vocês verem como é que ficou, tá? Eu vou fazer lá na casa da minha irmã. E aí eu comprei um saco de Fini, desse azul. Ele é um azul bem mais escuro, mas não tá aparecendo. E ele é recheadinho. Tá? Esse daqui foi 10 e pouquinho que eu paguei esse saco. E ele é um saco de 250. Comprei também para hoje duas latas de leite moça, que foi 10,69 cada lata, tá? De brigadeiro, ó, de moça. Comprei também creme dental da Oral-B, que foi 1,89 cada creme oral. Comprei sabonete desse flor aqui, a gente gosta bastante. Comprei 4 unidades de sabonete e foi E agora? Não, saiu 99 centavos cada sabonete. Comprei também creme de leite da Quatá. Eu gosto bastante desse creme de leite. E ele saiu a Não, a 2,9. 2,9 e 2,10 cada um. Tava na promoção, a partir de 3 unidades saía 2,9. Comprei milho, que eu gosto bastante desse aqui da Knorr. São milhos nas latinhas, saiu 1,78 cada um. Comprei molho de tomate da Tarantella, que saiu um e molho de tomate, ah, meu Deus, acho que saiu 1,9, isso, saiu 1,9 cada uma. Comprei também um ketchup da Quero, eu peguei errado, era o tradicional, eu peguei o picante, 4,99. Leite da Parmalat, eu peguei duas caixinhas, a gente consome bastante leite aqui em casa. Mas eu estou procurando uma promoção de leite, então eu tô com duas caixinhas aqui em casa, peguei mais duas pra gente passar a semana. O leite foi 3,69 cada uma, tá? O leite é um dos produtos mais caros que ultimamente está tendo no supermercado. 3,69, 3,89, 3,99. Até aquelas marcas que eram mais baratas estão ficando bem caro. Mas também a gente está conseguindo comprar, né? Comprei uma cartela, uma bandeja de leite de Danone da Carolina de morango, que é o potinho menor. Saiu 1,78. 1,89. Saiu essa cartela com 2,46. Peguei um pedaço de melancia que saiu 4,86. A gente ama melancia aqui em casa, eu e o meu esposo, o Thiago não. Peguei banana, algumas bananas, elas não estavam muito bonitas, mas peguei banana. A banana saiu a 1,97. Esse suco aqui a gente gosta, eu gosto bastante. Meu esposo não gosta muito, mas eu gosto bastante. Saiu 11,99, que é da Natural On, 1,5 litro. Eu gosto bastante. Peguei pepino, que é o pepino caipira, que meu esposo gosta. Eu gosto, mas eu prefiro o japonês. Saiu R$ 2. Tomate, peguei 4 tomates, 3,15. Tomate estava 5 e pouco quilo. Um pacote de bisnaguinha que a gente já abriu. A bisnaguinha foi 6,39, que é da Panko. O Thiago gosta bastante de bisnaguinha.
Comprei 3 pacotinhos de macarrão, espaguete, penne e parafuso da Dona Benta, que eu gosto bastante. E o macarrão, ele tava R$2,29 qualquer um deles. R$2,29, R$2,29, R$2,29. Peguei rúcula, um pacotinho de rúcula que tava R$1,99, e é só eu que como aqui em casa, eu gosto muito. E peguei um feixinho de couve que tava bem bonita, que também tava R$1,99. Ela tá bem verdinha, bem bonita. A gente gosta em salada, meu esposo gosta com limãozinho, fica muito bom. Então, essas aqui foram as comprichas que eu fiz hoje. E isso deu isso, ó. Cadê? R$111,69, tá? Ah, e comprei uma cartelinha de bala de house ali, que foi R$1,19. Aqui, ó, Drop House, R$1,19. Então, essas coisinhas aqui, praticamente quase de nada, deram R$111. E ainda porque eu peguei nos descontos, né? Que nem o creme de leite saiu no desconto, o milho e o molho. Essas coisas aqui estavam, né, a partir de 3 unidades, conseguiam um preço melhor. Ah, e o sabonete também. E esse aqui também, só que daqui, esse daqui é o potinho pequenininho. Então, é mais ou menos desconto. Mas a melancia, ela tá bem vermelhinha, tá bem bonita. Ela tava com preço bem bom, é um pedaço bem grande. Já higienizei tudo e já vou guardar o que for de geladeira e guardar o restante. Então, essas foram as comprinhas, tá? Eu quis compartilhar com vocês. Comenta aí como é que tá na tua cidade, no teu estado. Graças a Deus, porque nós temos conseguido comprar. Não faço compra do mês há muito tempo. Eu já não tinha muito costume de fazer. E agora, com esse problema de pandemia, que as coisas começaram a ficar bem caro, menos ainda, né? Mas graças a Deus que a gente tem conseguido comprar, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Dúvidas, só me deixa aqui embaixo. Um beijo para todo mundo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!